Está se sentindo desmotivado e sem forças para seguir em frente? O principal alimento que faz você se fortalecer, acreditar nos seus sonhos e que você é capaz, é o que você coloca dentro da sua mente. Talvez você esteja se sentindo desanimado, desmotivado e fica revivendo o seu passado. Onde você coloca a sua energia, você co-cria a sua realidade. Então entenda que, na verdade, você é o que acredita ser e tem os resultados que julga ser merecedor. Se está no fundo do poço, é porque você focalizou na sua ferida e na sua dor. Mas você quer sair daí, né? Comece a focar nas suas capacidades, no seu ponto forte, mas não conte com a sorte. Por quê? Sorte é você estar preparado quando a oportunidade aparecer. Pare de se vitimizar e comece a acreditar em você, nos seus sonhos e que você é capaz. O seu melhor, todos os dias, é você quem faz. Já parou para agradecer as dificuldades que você vem enfrentando? Sempre que pensar em reclamar, lembre-se que reclamar é clamar por mais do mesmo que você está passando. Seja grato pelo que você está passando, pois isso vai te deixar cada vez mais próximo dos seus melhores resultados e da sua melhor versão. Acredite sempre, sempre, no que está dentro do seu coração. É isso que você precisa acreditar todos os dias, acreditar naquilo que você busca, acreditar no que faz seus olhos brilharem. Eu espero que no vídeo de hoje eu possa ter tocado no seu coração e que essa poesia com motivação possa trazer nova alegria para que você cocrie os seus melhores resultados, para que você entenda que tudo nessa vida só depende de você. Eu desejo que cada um de vocês que estão aqui tenha um ótimo dia, que você receba essa mensagem com a melhor energia, que você abrace essas frases, abrace esse texto que eu trouxe aqui, que você possa aplicar a cada momento da sua vida tudo que eu trago aqui com muita energia, para que você consiga colher os seus melhores frutos, o melhor de cada dia. Seja grato ao amanhecer, seja grato pelo dom da vida. Eu espero que esse vídeo tenha feito sentido e tenha tocado no seu coração e tenha te trago muita motivação para que você dê o primeiro passo. E se esse vídeo fez sentido para você, se você é novo aqui no meu canal, se inscreva no canal aqui abaixo, aqui do lado, se inscreva no canal. Clique no sininho, ative todas as notificações para assim que sair vídeo novo você seja avisado em primeira mão. E também já vou te implorar, deixe seu joinha se fez sentido. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe sua curtida. É fundamental para que o YouTube ele entenda que esse meu conteúdo é relevante e que ele também divulgue para mais pessoas. E se você também achou que esse vídeo fez sentido realmente para você, compartilha. Compartilhe esse vídeo no grupo do WhatsApp, no Facebook. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam se motivar e buscar sua melhor versão, acreditando no que tem dentro do seu coração. Por hoje eu fico por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Motivação com poesia para melhorar o seu dia.